galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem com a graça do nosso bondoso Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Leila Matos, sou aqui do canal Vitrine do Tricô e Crochê. E antes de dar início à nossa aula, peço para você que não é inscrito, se inscrever aí, tá ok? Ativar o sininho para receber as notificações, se possível compartilhar nosso canal nas suas redes sociais, assim você nos ajuda a crescer. Tá ok? E se você já é inscrito, verifica se o sininho tá ativado, tá bom? Já deixa o seu joinha aí, porque o seu joinha nos ajuda muito o nosso crescimento aqui do nosso canal, tá bom? Então, vamos lá, vamos ao que interessa. Hoje eu venho trazer pra vocês essa linda sainha, tá? É uma saia para bonecas pintadas em panos de prato. Ela já tem, eu acho que tem dois vídeos aulas aqui no canal, fazendo sainhas também. Essa aqui ela é diferente, ela é um pouquinho mais aberta, mais espaçosa. Então, nós iremos fazer esta aqui hoje, tá bom? Eu fiz essa aqui de modelo, ela aqui eu fiz na linha de algodão, tá vendo? Dá pra fazer na linha de algodão também. Nós iremos pra fazer nessa aqui, a qual essa outra bonequinha aqui, que é... Olha que coisinha linda, né? Meu bebê de 2 aninhos, ele fala que sou eu. É a mamãe. Essa aqui, eu vou usar a linha de seda, que é a mesma linha que eu fiz aqui este barrado. Tá bom? É a mesma linha que eu fiz esse barrado. Eu vou usar a linha de seda. Tá ok? Então, vamos parar de conversar. Ah, agulha número 2, que é compatível com a minha linha de seda que eu estou usando, tá? Você usa agulha compatível com o seu ponto e com a sua linha, com o seu material que você vai usar. Dá pra fazer até... Eu ainda não fiz, mas vou fazer ainda pra fazer o teste. Mas se você fizer o teste aí, manda pra mim a foto, fala pra mim por mensagem. Com barbante número 4 ou número 3, porque já tem cidades que tem um barbante número 3. Então, provavelmente também fica bem gostosinho de fazer, tá bom? Essa verde aqui que eu usei foi a linha Charme. Ela é um pouquinho mais grossa, né? Então, ela ficou assim. Tá bom? Pra pregar essa sainha, o que que eu faço? Eu colo e depois eu passo uma costura em volta dela todinha, pra ficar bem resistente e não ter problema de soltar, tá bom? Então, vamos lá. Vem comigo, pega o seu material. Ó, na hora que a gente for dar o pause aí pra você pegar o seu material, aproveita e já dá o like, certinho? Então, vamos lá, vem comigo. Você vai dar início com um cordão de 17 correntinhas. Vai enlaçar a sua agulha. Vai contar até a quinta correntinha e vai fazer um ponto alto. 2, 3, 4, 5. Agora, você vai fazer um ponto alto para cada correntinha e você vai pegar apenas uma perninha, tá ok? Você não vai pegar as duas perninhas, não. Você vai pegar apenas uma perninha da sua sainha. Da sua correntinha, desculpa, que você tá fazendo a sua saia, né? Vou fazer aqui todos os meus até chegar aqui no final e volto com vocês. Prontinho, voltamos aqui. Você ficou com um total de 14 pontos altos, contando com as 3 correntinhas, certo? Agora, você vai subir 3 correntinhas, vai virar o seu trabalho, fazer mais uma. E no ponto alto seguinte, você vai fazer um ponto alto. Vai fazer uma correntinha. E no próximo espaço, você vai fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Então, esta carreira vai ser toda assim. Uma correntinha e um ponto alto no ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no ponto alto. Você vai continuar com os 14 pontos altos separados por uma correntinha. Vou fazer aqui o meu e volto com vocês. Estamos assim, certo? Agora, o que nós vamos fazer? Vamos fazer 3 correntinhas. Virar o nosso trabalho e vamos fazer um ponto alto aqui onde temos o espaço com uma correntinha. Laçamos a nossa agulha e fazemos um ponto alto em cima do ponto alto. Laçamos a nossa agulha e um ponto alto no espaço de uma correntinha.
Laça sua agulha e um ponto alto em cima do ponto alto. Laça sua agulha e um ponto alto no espaço que tem uma correntinha. Então, essa carreira vai ser assim: um ponto alto em cima do ponto alto e um ponto alto onde nós temos correntinhas, certo? Ficamos assim, meus amores. Agora, vamos fazer três correntinhas, virar o nosso trabalho. Fazemos uma correntinha e colocamos um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto alto. E assim nós vamos até terminarmos a nossa carreira. Uma correntinha, um ponto alto, a correntinha, um ponto alto. Terminamos aqui a nossa carreira. Vamos subir três correntinhas, virar o nosso trabalho e fazer um ponto alto nesse espaço de uma correntinha. Laçar sua agulha, pula um espaço, vai para o próximo, ó. Fiz aqui, ó, subi três correntinhas, coloquei um ponto alto aqui no espaço de uma correntinha. Vou pular esse espaço aqui de uma correntinha, vou aqui neste espaço e vou fazer dois pontos altos. Uma correntinha e no mesmo espaço eu vou fazer mais dois pontos altos. Laço a minha agulha, pulo um espaço e vou fazer outro conjuntinho de leque. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos no mesmo local. Laço a minha agulha, pulo e repito, mesmo processo. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos no mesmo local. Laço a minha agulha, pulo e repito. Dois pontos altos. Uma correntinha. E dois pontos altos no mesmo local. E assim você vai fazendo, tá bom? Vai pulando um espaço e no próximo, ó, vou pular esse e nesse aqui eu vou fazer repetir o leque. Quando chegar aqui no final, você vai ter colocado um espacinho, um leque aqui. Aí nesse aqui você não vai fazer. Você vai colocar um ponto alto aqui nesse espaço e um ponto alto aqui na terceira correntinha, para ficar com uma borda igual nós ficamos aqui no comecinho, tá bom? Vamos lá? Voltei com vocês aqui, só para fazer aqui, ó. Cheguei aqui, ó, nesse tenho um, dois, três espaços, né? Vou pular esse aqui e vou repetir o meu leque. Voltei aqui no finalzinho, porque aí no finalzinho você vai ficar. Nossa, Lila, não deu certo, tá bom? É aqui. Sem correntinha nenhuma, vou fazer um ponto alto aqui dentro desse espaço. E um ponto alto aqui pegando a terceira correntinha. A gente dá uma olhadinha aqui assim pra ver, ó. Uma, duas, bem aqui. Peguei a minha terceira correntinha. Subo uma, duas, três correntinhas. Laço a minha agulha, faço um ponto alto em cima do próximo ponto alto. Laço a minha agulha e vou fazer um leque sobre o leque, fazendo dois pontos altos. Uma correntinha. E dois pontos altos no mesmo local. Sem correntinha nenhuma, eu vou para o próximo leque e vou repetir. Então, esta carreira vai ser assim: um leque em cima de leque. Tá? Sem correntinha nenhuma entre o leque e outro. Tá bom? Duas carreiras idênticas. Chegar aqui no pontinho de borda, você vai fazer os dois pontinhos um sobre o outro. Um ponto alto aqui e um ponto alto aqui na terceira correntinha. Tá bom? Vamos lá? Terminada aqui a nossa carreira, já viramos. Vamos fazer três correntinhas. Vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer um ponto alto no próximo ponto alto. Aí agora você vai laçar a sua agulha e fazer um leque em cima deste leque.
dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Agora, para passar de um leque para o outro, nós vamos ter o diferencial de uma correntinha. E façamos uma correntinha e vamos para o leque e fazemos leque sobre leque. Então, meus amores, essa carreira vai ser assim, leque sobre leque, e para separar um leque do outro, você vai fazer uma correntinha. Faça uma correntinha e vá para o próximo leque, faça leque sobre leque, tá bom? Então, essa carreira todinha vai ser assim, certo? Vamos lá. Terminamos a nossa carreira, vamos subir três correntinhas, virar nosso trabalho, laçar nossa agulha e fazer o outro ponto de borda. Laçar a sua agulha e vai fazer um leque sobre leque. Na carreira anterior, nós tínhamos uma correntinha, agora nós vamos fazer duas. E continuar o mesmo processo, leque sobre leque, certo? Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos no mesmo local. A diferença agora é que entre um leque e outro, você vai ter não uma correntinha, mas sim duas, ok? Vou fazer toda aqui a minha carreira e volto com vocês. Prontinho, já terminamos aquela carreira. Eu só vim aqui só pra. Já vim adiantando aqui, ó. Já fiz dois pontinhos, já virei, subi três correntinhas, fiz um ponto alto no próximo ponto. E agora você vai repetir essa carreira. Vai fazer leque sobre leque e duas correntinhas. Leque sobre leque, duas correntinhas, ok? Vamos lá? Prontinho, pessoal. Já voltei aqui com vocês, já adiantei. Já terminei minha carreira, subi aqui as três correntinhas, fiz o ponto alto e já fiz um leque. Agora, aqui nós vamos. A diferença vai ser aqui. Aí você vai fazer duas correntinhas, vai vir nessas duas correntinhas aqui, vai prender com um ponto baixo. Vai subir duas correntinhas e vai fazer um leque sobre o leque. Então, a diferença dessa carreira para a outra é apenas esse arquinho de correntinhas que nós vamos fazer aqui. Ó, terminei meu leque, faço duas correntinhas, vou para o espaço de duas correntinhas, prendo com ponto baixo, subo duas correntinhas e faço novamente o meu leque. Certo? Então, esta carreira é assim, a única diferença dela. E a borda continua os dois pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui a minha carreira e volto com vocês. Voltei, terminei aqui já minha carreira, olha como que ela vai ficando, né? Tá ficando assim. Aí, agora, o que que eu vou fazer? Já fiz aqui os meus, subi a três correntinhas, fiz um ponto alto, fiz um leque. Agora, nós vamos fazer três correntinhas. E vamos direto para o outro leque. Fazendo dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos no mesmo local. Ficando assim. Aí, três correntinhas. E vamos para o outro leque. Então, essa carreira, meus amores, vai ser assim. O três correntinhas para separar um leque do outro e os dois pontinhos de borda. Só isso, tá ok? Aí eu volto já com vocês. Prontinho, meninas. Já terminei aqui a minha carreira com as três correntinhas, ó. Já subi três correntinhas, fiz um ponto alto, já vim aqui para o meu leque, já fiz meu leque. Agora, o que que eu vou fazer? Três correntinhas. Vou nesse conjunto de três correntinhas e prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e repito o meu leque. Certo? Então, esta carreira também não temos segredos, é muito fácil de fazer. Vou fazer toda aqui a minha carreira e volto com vocês aqui, ó. Então, você vai fazer um leque. É a mesma coisa que você fez aqui com duas correntinhas, agora aqui você vai fazer com três. Você vai fazer três correntinhas e um ponto baixo, três correntinhas e sobe e faça um leque de novo, tá bom? Volto com vocês já já. Prontinho, pessoal. Já voltei aqui com vocês, já fiz essa minha carreira. Agora eu vou dar só uma dica pra você. Já tá aqui na minha bonequinha, tá vendo? A gente vai fazer a última carreira agora. Se você quiser sua saia maior, você vai aumentando. Aí você aumenta as correntinhas. Agora nós terminamos com três.
Aí a próxima carreira você faria a mesma coisa aqui, a mesma sequência aqui dessa dobradinha aqui, desse arquinho, você faria mais com quatro correntinhas. Se seu ponto é muito folgado, você faça, continue fazendo com três, e conforme você sentir que precisa aumentar, você vai aumentando, tá bom? É só uma dica. Aqui eu já vou fazer a minha última carreira. Então, vamos lá. Agora você vai fazer, vai laçar duas vezes a sua correntinha, virou, ó, acabei minha carreira, né? Sem correntinha nenhuma, eu vou virar meu trabalho e vou laçar duas vezes minha agulha. E vou colocar aqui um ponto alto duplo no meu arquinho. Vou subir três correntinhas e fazer um picô nele. Laço duas vezes e faço um ponto alto duplo de novo. Subo três correntinhas e faço um picô. Laço duas vezes e mais um ponto alto duplo. Faço três correntinhas e faço o meu picô. Laço duas vezes, mais um ponto alto duplo. Subimos três correntinhas e fazemos um picô. Laçamos duas vezes e mais um ponto alto duplo. Estamos com um, dois, três, quatro, cinco. Precisamos de seis. Três correntinhas e faço um picô. Agora eu vou fazer meu último ponto alto duplo. Prontinho. Seis pontos altos duplo. Aí agora laçamos duas vezes e vamos repetir este processo aqui, fazendo seis pontos alto duplos separados por um picô. Só não vai ter picô no último, tá bom? Assim você vai fazer por toda a sua carreira, seis pontos altos duplo em cada um desses leque, juntamente com os picozinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco picô e seis pontos altos duplo em cada leque. Chegou aqui no final, você vai fazer um ponto baixo bem aqui no primeiro ponto alto aqui, que no caso será as três correntinhas, certo? Aí você vai cortar o seu fio, só que você vai cortar um pedaço grande, porque você já vai usar ele para a costura, tá bom? A costura não tem segredo. Você vai colocar sua sainha aqui, depois de terminada. Aí você tá com um pedaço grande, né? De linha. Você vai colocar na sua agulha que tá tapeceiro. Você desmanchou, cortou um pedaço grande, deixou um pedaço grande nela. Pegou sua agulha que tá tapeceiro da numeração que você tem. E vai passando por toda a sua saia. Um pontinhos caseados, bases, simplesinhos. Eu faço com a mesma cor pra não aparecer a minha costura. Tá bom? Mas antes disso, eu colo. Agora, se você sentir segurança de só colar, você pode também só colar, tá bom? Vou fazer aqui a minha última carreira e venho com vocês mostrando como que ficou a nossa saia, tá certo? Aqui você pode pôr o adereço que você quiser. Se você tiver uma flor de crochê, você pode pôr. Se você tiver pérola, você pode pôr. Se tiver laços de cetim, você pode pôr. Inventar um adereço que você tiver na sua casa aí. O que você quiser, você pode pôr aqui. Tá bom? Para fazer o seu arremate. Vou fazer aqui o meu e venho mostrando para vocês como que ficou o meu. Prontinho, meus amores, já voltei aqui, já finalizei aqui a minha saia. Já colei, já costurei. Colei aqui essa florzinha, tá vendo, ó? Essa florzinha aqui que eu tinha ela aqui já guardada. Aí eu peguei, colei ela aqui e coloquei uma pérolazinha. Nesse outro aqui, como vocês já viram, eu colei apenas um lacinho de cetim, tá? Com a florzinha de biscuit nele. Ó, tá vendo? Então, e esse aqui eu fiz com a linha de algodão, né? E esse aqui eu fiz com a linha de seda. Então, meus amores, é assim, tá ok? Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Se você gostou, deixa o seu joinha, se inscreve, ativa o sininho, tá? Siga-nos nas redes sociais.
Se você fizer alguma peça assim pela nossa videoaula, e se puder, envie a foto por e-mail. O e-mail é leilamatoscrochê@gmail.com. Vou ficar muito feliz em receber a sua fotinha, tá ok? Como eu já falei anteriormente, você pode fazer o tamanho que você quiser. Se você quiser ela menorzinha, você para ali no comecinho. Se você quiser ela maior, aí você só vai aumentando aqui, ó. Aqui nós acabamos com três correntinhas. Depois você vai fazer mais duas carreiras de quatro correntinhas. E assim vai, tá bom? Pra ela, aí, conforme você for aumentando as correntinhas, ela vai se abrindo mais. Ela vai ficando mais espaçosas. Ok? Então, tá bom. Que Deus abençoe a todos. Até a próxima aula. Fique com Deus. Um grande beijo, um forte abraço. Tchau, tchau, pessoal.